Dia de Santo Antônio, Dia dos Namorados 2020. Agente de saúde está com coronavírus. Vilma. Uma hora, meu Deus. Eu nunca passei quase não, passar da hora do almoço. Vê aí se a carne tá boa. Tem que ser da hora assim, meio-dia. Vira ela mais um pouquinho, é 5 minutos. É, meia hora. Quem planta tem. Caju, maracujá, fumo, castanhola, caju, gueguel, abacate de varna.